Bom dia, pessoal, tudo bem? Espero que todos estejam muito bem, não é? Bom, pessoal, lembrando vocês que a nossa página tá lá no Mercado Livre, tá bem? E o link tá aí na descrição do vídeo. E lá nós temos máquinas de costura antiga, peças para as máquinas de costura antiga e algumas outras antiguidades, tá bem? Eu tô aqui hoje para fazer um vídeo. Teve uma amiga nossa que estava com a dúvida não, ela estava com um problema e eu acabei explicando e ela resolveu esse problema, que é a Joana. Ela estava com um problema, estava reclamando que o motor, a máquina dela estava pesada e o motor estava fazendo um barulho estranho. Bom, é o seguinte, quando você tiver a sua máquina, a máquina está pesada e está fazendo esse barulho, eu vou dar uma dica para vocês que possa resolver o problema, tá? Pode ser que resolva o problema, tá bem? Quando acontece isso, o problema está no motor e na correia. Então eu vou virar a máquina aqui para vocês verem. Ó, nesse caso nosso aqui, a gente está com um motor original da Singer. Lembrando vocês que a gente tem esses motores para venda, tá? Esses motores originais aí, antigos, revisados, com garantia, tá? De 90 dias. Então nem se compara, né? O motor Singer. Temos Eugene também, temos Vigorelli também, tá? Então, é o seguinte. O barulho tá aqui no rolamento do motor. Então você vai chegar... Primeiro, vamos resolver o problema do peso, que a máquina está pesada. Quando a máquina está muito pesada, um dos motivos, o principal motivo, e o que você pode fazer e te resolve, é a correia que está esticada demais. Então, quando a correia está muito esticada, ela fica pesada, porque ela está fazendo muita força. O motor está fazendo muita força para girar ela, porque ela está puxando demais. O que você vai fazer? Você vai dar uma afrouxadinha na correia. Como que você vai afrouxar essa correia? Você vai afrouxar essa correia no parafuso do motor, que segura do suporte que segura o motor. Então, eu venho aqui no parafuso, eu vou tentar erguer a máquina um pouco, para ficar mais fácil para a gente ver. Deixa eu pôr aqui. Encosta aqui, ótimo, tá, melhor, né? Isso, que é esse parafuso aqui, ó. A correia tá, eu deixei aqui assim, pra gente ver mesmo que tá. Então eu venho, solto, depende do parafuso seu, você vai soltar, às vezes é parafuso para soltar com chave de boca, né? 13 e tal. Então eu venho e solto ele aqui, olha, já soltou o motor, tá vendo? O que eu faço? Eu subo um pouquinho só, eu deixo a correia ficar um pouquinho mais frouxa, ó, tá vendo? Ela ficou um pouquinho mais frouxa. Quando ele for dar o giro, ele vai ter um espaço para dar uma puxada. E aí é onde ele vai ficar leve. A máquina fica muito mais leve, fica mais rápida, né? Bom, quando está pesada, você pode fazer isso que às vezes resolve, tá bem? Agora o problema do barulho. O problema do barulho é aqui. Ó, o problema do barulho é bem aqui. Tá vendo onde gira o motor? Tá vendo? Aqui, ó, é o eixo do motor. Aqui, ó. Que é o eixo do motor. É aqui que faz esse barulho. O que você vai fazer? Você vai vir com óleo, ó, com óleo. Você não precisa nem desmontar o teu motor, tá? Com cuidado, você vai colocar óleo aqui, ó. Ó. Põe uma gotinha, duas, 3 gotinhas de óleo, tá? Gira na mão aqui, ó. Olha, a máquina já ficou bem mais leve. Por quê? Porque ele ressecou. Ele tá fazendo... Esse barulho é aqui dentro. Tá? E aí você vai trabalhando com a máquina e você vai vendo, não encharca muito não, tá bom? Só essas 3 gotinhas, de preferência com a máquina virada para cima, que nem tá aqui, porque o óleo escorre, né? O óleo vai escorrer para baixo e vai entrar no rolamento que tem aqui, tá bom? Bom, gente, é assim que a gente resolve o problema da máquina de costura quando ela tá pesada e quando tá com barulho no motor, tá bem? Joana, espero ter ajudado aí. Um abraço.